Yes, salve, salve, estamos começando mais um DJ Room Janela de DJs. Hoje na quarta-feira especialmente, em decorrência de coisas pessoais aí, tá todo mundo na correria final de ano. Seja muito bem-vindo, eu sou o DJ Fábio, você está convidado para uma tarde de muita música. Antes de apresentar esse cara que tá do meu lado aqui, eu quero agradecer os nossos parceiros e patrocinadores. Começando pelo Escolar, o DJ Gear, que é o cara que fornece esse setup aqui. Se você precisa do seu setup para um evento, Paraná e Santa Catarina, cola com o cara, Escolar o DJ Gear no Facebook e no Instagram, que ele tem mais de 10 kits CDJ 2000 Nexus. E ele com certeza vai te fazer um rolê. Ao Boa Noite Curitiba, o RTI, especialmente a todo mundo que nos assiste. É sempre um prazer ter vocês por aqui. Se quiser ver mais vídeos, é djroom.tv/YouTube. São mais de 1000 vídeos no nosso canal. E antes de apresentar também, quero anunciar o nosso estúdio de verão. Tudo isso você vê rolando aqui. Vai estar em Balneário Camboriú, de 25 de dezembro a 5 de janeiro. Então, se você é DJ e tá afim de fazer um som com a gente, manda um inbox direto pra mim, aqui no DJ Fábio, que a gente troca uma ideia. E hoje, orgulhosamente, pela segunda vez, mas agora oficialmente tocando, Mr. André Gazola. Tudo bem, irmão? Salve, irmão. Tudo na paz, você? Tudo bem. Cara, foi um parto pra fazer um DJ set aqui, né? A gente fez um radio show, né? Mas a gente sempre combina nas festas, nunca dá certo, agora foi, né, setzinho. Finalmente, vai ser autoral, cara? Eu tô curioso se vai ser autoral. Mas não vai ser autoral, vou fazer um setzinho mais de boa. Eu já fico intimado pra você fazer um autoral. Então, um autoral, combinado? Combinado, combinado. Então tá bom, cara, nosso bate-papo básico aqui, né? Onde é que surgiu esse interesse da música eletrônica? Como você caiu nesse mundo? Cara, isso aí foi mais ou menos há uns 12 anos atrás, né? Na época a rave tava começando a popularizar, assim. E, porra, eu era do rock, tinha banda e tal. E aí fui numa festa eletrônica. E aí, cara, foi amor à primeira vista. Eu falei, cara, me encontrei, é isso. E aí eu vi o DJ, falei, né, se expressando. E eu precisava de me expressar de alguma forma. Eu falei, cara, é exatamente isso que eu quero pra mim, né? Uma pessoa ali fazendo sua arte, né? E a galera dançando, eu me encontrei ali, né? Que maneiro. Cara, e pra quem já era artista, já é do palco, fica muito mais fácil, né, cara? Você já se identifica. E hoje o DJ, ele tem tipo um papel do cantor, do vocalista, da banda. Ele faz de tudo, né? Hoje em dia ele faz o marketing, música, produz, ele tem que fazer de tudo um pouco, né? Não é só produzir, tem que tocar, tem que se, né? Tem que ter uma boa imagem. Mover, tá? Postura no palco, tudo isso, né, cara? Do conjunto. Logicamente, quando você começou a migrar do rock pra música eletrônica, não deve ter sido nada fácil, né, cara? Teve alguns artistas que te influenciaram, te inspiram e que até hoje fazem parte do seu case, por exemplo. Cara, sempre tem alguém que inspira, né? Tem, tipo assim, a cena mudou muito. Quem já foi inspiração pra mim naquela época, hoje não é mais. Mudou o estilo. Mas hoje quem mais me inspiro é o Hot Sauce Erichu, que eu acho que é um cara muito foda. Ele é fodão, na real ele é fodão, né? É o Cristiano Ronaldo da música eletrônica. Eu acho ele foda. É, sim, é o que eu mais me inspiro hoje em dia, assim. Não só no som, no todo. Eu acho muito legal a parte artística dele. Maneiro, eu gosto bastante dele também, cara. Ele faz uma linha sonora e porra, às vezes eu fico vendo uns vídeos dele assim, tocando, cara, tipo, é absurdo, né? Tem mais alguém assim nessa linha aí, ou atualmente? Você inspirou com ele no começo ou não? Ele veio só agora? Ele veio há uns 5 anos já que eu me inspiro. Eu gosto muito da linha do Guy J também, Guy Mansour, essa linha mais progressiva que tá rolando bastante hoje. Tem muitos, cara, mas é isso aí. Cara, você falou, a gente falou de linhas aqui, deixa eu até atravessar toda a nossa conversa. Eu sempre tô falando com todo mundo, o que você acha que é o novo som? A gente teve a onda do Deep House, a onda do Tech House, a do Tecno, né? O Deep House e Tech House andaram meio juntos ali, e agora a gente tá vivendo uma febre do Tecno, né? Absurdo. O Tecno tá em alta, ele nunca morreu na real, só que tá muito em alta. Fica meio assim, cara, e agora pra onde eu vou, tá ligado? Porque muda, né? Se você não acompanhar, você fica pra trás. E o que você acha que é a próxima linha de som aí? Cara, eu acredito muito no progressivo. Eu acho que vai demorar um pouco ainda, saca? O Tech House tá... não que morreu, ele tá se moldando.
tá mudando. O house tá vindo forte agora pelas minhas pesquisas. Tá voltando o house muito, só que um pouco mais acelerado o BPM. Então é isso, cara. Eu acho que o progressivo, eu acho que vai vir, ainda tá vindo. É que no Brasil é fraco, só que no resto do mundo tá forte. Mas aqui 2005, 2002 teve uma cena muito forte do progressive house. Teve, mas só que eu não tava na cena ainda. É, era uma época forte de Sasha, John Digweed, era... Tipo, eles dominavam, até o Leozinho, que era um dos caras que mais tocava progressive, assim, e era o som do... Os caras tá até hoje, né? Firme e forte, esses caras aí, né? Mantendo esse padrão de linha. É... Cara, eu vejo ainda que tem mais o Psytrance correndo por fora ali, comendo as beiradas, batendo público de 5, 10 mil cabeça nos eventinhos aí, né? Eventinho. Psytrance também nunca morre, cara. Nunca morre, né? Eu particularmente gosto muito, tanto que eu tenho um projetinho paralelo meio guardado, assim, que eu quero tirar uma pira de tocar em festival um dia, sabe? Quando eu for mais velho. Então tá ali, guardadinho, quem sabe um dia eu produzo umas tracks e tal. Isso é legal, hein, cara? Eu também gosto muito do Psytrance, eu vivi muito, respirei muito essa cena Psytrance. Eu respirei todas, né, cara? Até o do técnico. Por todas, então... Mas a do Psytrance, cara, foi a mais divertida até agora aí. É, cara, tudo isso, né? Tudo que a gente fala do artista, da música, ele gira em torno de gravadores. Você tem a Pirâmide Waves, né? Tem a Pirâmide Waves. A gente deu um time esse ano, de uns 6, 7 meses. É, eu tive um problema com distribuidora. E agora a gente voltou com tudo, voltou com um viazão de 20 músicas, vários artistas muito bons. E é isso, a gente tá com um planejamento bem legal de lançamento aí. Boa. E quais são os gringos ou nacionais que te inspiram também? Cara, label domina o mercado, né, cara? Sempre tem uma label do momento, assim. Já teve a Hot Creations, já teve a Bedrock, já teve... Bedrock era muito progressivo. É, Bedrock. É... Quais são os teus favoritos? Cara, como eu disse, o artista Hot Sincerity 2, eu gosto da Kennedy Band Sound. Eu acho muito foda. Tem a do Guy J também, que é Lost in Fall, eu gosto bastante dela. Tech House um pouco me enjoou, assim. Eu gosto muito de Tech House, só que o Tech House atual eu meio que enjoei, então tava... Nas minhas produções eu tô pondo uma pegada de Tech House com umas melodias de progressivo, entendeu? Mas é isso, as labels eu não tenho acompanhado tanto, assim, mas... Elas ditam o mercado, né? Elas trazem a música, o cara quer lançar na label... E na relação label agência, hoje você tá numa das maiores agências do Brasil, que é a Alliance. Aliás, um abraço pro pessoal ali da Alliance. Mandem mais DJs. Com certeza, cara. Em relação artista agência, assim, desculpa, label agência, você acha que acaba tendo um vínculo? Como que a agência contribui também pra você? Nossa, essa eu peguei. Essa querido, né? Essa foi difícil. O que contribui é assim, a agência tem um nome bom. Ela vai abrir portas e nessas portas eu posso entrar com o showcase da minha label. Então eu tô tocando num lugar novo, eu posso fazer um contato e posso voltar lá, fazer um showcase. Eu tô focado em fazer bastante showcase da minha label, tanto que a gente vai fazer um unboxing em janeiro, comemorando meu aniversário. Então é isso, cara. Eu acho que se você tá com uma agência de nome, consequentemente, ela te ajuda a te empurrar a sua label também. Que maneiro. Aqui em Curitiba, na verdade, a gente tem várias agências, várias labels, mais de 500 DJs. E hoje a gente tá com 13 clubes, mano. 13 clubes de música eletrônica, tá? Estamos falando só de música eletrônica. Que tipo assim, tem 13 clubes e às vezes você vai sair, tá os 13 cheio. Né? Tem muito público em Curitiba, é impressionante isso. É, diminuiu um pouco assim o fluxo, né, cara? Não tá todos com superlotação, mas tem um... É que repartiu bastante. Sabadão geralmente é o dia que tá todo mundo ativo. E você não veio... Você não é de Curitiba, né, cara? Você é de São Paulo. Sou do interior de São Paulo, Presidente Prudente, mas eu vim de Londrina. Tudo planejando minha carreira. Quando eu vi que Londrina não dava mais, eu falei, cara, preciso sair daqui, preciso pra uma capital. E eu vim pra Curitiba. Você chegou a conhecer o Adriano Duin? Em Londrina? Conheci, sim. Era Duino? Muito, maior figura mesmo. Os caras que movimentavam a cena de Londrina ali, nas antigas. Smile, né? É, ele também tinha uma outra pistinha numa balada chamada Psicato Disco, que era Cyber Kitchen. Tipo, era a balada e a pista era a cozinha da balada que tinha fechado toda a flúor. Londrina tem uma cena muito... Já teve muito forte, mas ainda tem uma cena bem legal lá.
Tem um festival que rola lá em Londrina também, que é um pop e tem uma pista eletrônica. Festival, né? Festival alternativo. É, ah, mas ele não rola mais, infelizmente acabou. Putz, mas Londrina é legal, né, cara? Eu gosto de ir lá também. Aqui em Curitiba, né? Como que você vê a cena daqui? A gente falou de 13 clubes, então ela tá super aquecida, tem muitas festas. Já tá virando meio clichê, assim, né, falar de Curitiba, porque... Cara, tá foda. Tá em alta. E os veículos não falam nada de Curitiba, os veículos de comunicação, nenhum fala de Curitiba. O que você vê com essa cena tão quente aqui, de pró e de contra? E, obviamente, a quantidade de artistas e labels e agência e tudo mais aqui. Seu cara, só de agência aqui, eu conto mentalmente aqui 5 que tem em Curitiba. Duas, três grandonas, né? Cara, pra mim... Curitiba é a Ibiza, assim, do, né, do Brasil. A cena daqui é altíssima. Não é à toa que eu vim morar pra cá. Então tem muito núcleos. O que eu vejo de bom, né? A gente tem bastante clube, bastante oportunidade. Tem escolas pra você estudar. Tem gente que dá curso. Então tem inúmeras oportunidades, desde que você queira fazer acontecer. Porém, o que eu vejo muito aqui são inúmeras panelas. Panelas dentro das panelas. Elas e as panelas não se ajudam e não se colaboram. Diferente do, por exemplo, o Clube Inbox. Ele abre portas para todos os núcleos. Você pode ver que todas as labels estão fazendo festa lá. Isso é ótimo. Porque se todo mundo se ajudasse, pô, ia ser muito mais foda, né? Eu acho que esse é o contra só. Mas aqui é uma cena muito boa. Eu amo morar aqui. Não sei você, mas eu amo. Eu gosto também. É uma cena que ela não para, né, cara? Embora, às vezes, tenha um sertanejo incomodando a gente. Faz parte. É, o sertanejo deu uma quebrada. Agora, o que incomoda a galera é o funk. Você vê a turminha do eletrônico no funk. Tamo de olho, hein, galera? Tamo de olho quem vai no funk no eletrônico. É, cara, obviamente, uma cena grande dessa... Alguém precisa fazer alguma coisa pra acontecer. Não adianta ficar na mão de poucos, né? A gente tá com 13 clubes de música eletrônica porque tem bastante gente fazendo. Cada dia se forma inúmeros DJ. Então, se você não fazer alguma coisa diferente, aí você fica pra trás, né? E tem que contribuir também, né, cara? De que forma que você contribui pra esse mercado crescer mais e mais? Cara, primeiramente, você tem que se valorizar, né? Não tocar de graça, né? Porque se você tocar de graça, você vai estar fudendo o cara que pagou um curso lá, que ele vive disso, que ele precisa disso pra pagar suas contas. Então, você tem que se valorizar em primeiro lugar, né? Você tem que... ser profissional, fazer um set diferente, né? Pesquisar todo dia, ajudar. Se o cara tem vontade, ajuda, né? Isso aí vai voltar pra você de alguma forma. Dá a dica, dá o caminho, não custa, né, cara? Guardar segredo não tá com nada. Você vai morrer com você, o segredo? Não, não vale a pena. Que legal, né, cara? Eu fico muito feliz com a cena de eletrônica de Curitiba, porque realmente tem muita gente boa chegando. Muita gente que sempre esteve nela e não teve destaque, agora tá chegando na cena e aparecendo e mostrando trabalho. E tudo isso ajuda, principalmente com a internet, né, cara? Hoje com a internet ficou fácil. Rápido, você faz alguma coisa, alguma cagadinha, o mundo inteiro já sabe, né? Tem uma que tá rolando aí, a gente tava conversando nos bastidores. Miguinho, não faça presepada. Venda serviços, mas não faça presepada. Tá rolando, né? É, se você fazer alguma coisa, dentro de minutos, todo mundo já sabe. Então, né, faz o seu certinho, né, não fala do outro, né? É isso aí. Fica de olho aí, cara. Daqui a pouco quem é DJ recebe nos grupos aí a treta que tá rolando. A gente tava conversando com os bastidores e rachando de rir da história. Cara, obviamente a internet facilitou muito. Cara, tu falou bastante obviamente hoje. Sabe o que você percebe? Tá no bate-papo. A internet facilitou muito o acesso de aprender. Semana passada o Foleto tava aqui com a gente falando disso, que ele aprende tudo sozinho ali na internet. Fez um curso básico ali e entendeu. Você não precisa nem... Essas pessoas que têm talento, elas se auto... aprende, e se você tem conteúdo, porra, você pega ali no YouTube um tutorial, você vai embora. Quando você vê, você tá fazendo música melhor de quem fez ali na escola há anos, tá ligado? É, então. E na hora de divulgar, cara, o que você vê que é mais legal, assim, na rede social? Aliás, qual que é a tua favorita? Cara, hoje em dia eu uso muito o Instagram, o Facebook praticamente eu não uso mais, né? Já se foi a época, parece.
Cara, eu acho que é muito mais fácil você interagir ali com a galera, vídeo, stories, a galera gosta de ver seu lado humano, seu dia a dia, o que que você faz, ela gosta que você conta histórias e mostra a trajetória da viagem, pegou avião, hotel, então tá bem legal, porque assim, você tá mostrando tudo, antigamente não tinha nada disso. Não mostrava nada, né? Quem viu, viu, né, antigamente, então... É bem legal, é bem interativo, né? Você faz pergunta, a galera responde. E SoundCloud, rende ainda? Cara, eu uso muito, eu acho legal pra set, só que a tendência, pelo que eu tenho visto, é mudar. Eu acho que tá indo tudo pelo stream, tudo pro Spotify, sim. Mas eu uso bastante ainda, assim, tem um bom material lá. Todo o meu conteúdo de set, música, tá lá, a maioria, assim. Cara, se eu não me engano, tem um lance no Spotify já rolando pra passar o DJ set também. Mas me parece que é bem burocrático. Os meus DJ set tá rolando no Spotify. Eu consegui semana passada. Mas é meio burocrático, né, pra subir. Tem um Spotify de artista primeiro, né, e tem todo um processo, às vezes eles aprovam ou não lá. E aí, é isso. São mais chatinhos, né, porque ali tem as leis internacionais de direito. Não é só fazer o upload do set, né? Tem todo um... Todo um processo, né, cara? Meu, estamos chegando no final da entrevista, porque a gente precisa do setzinho. Esse setzinho aqui, ele tá na história. Vai acontecer hoje. Vai dar certo. Se não der certo, nós vamos gravar e fazer dar certo. Não, hoje vai fazer, por bem ou por mal. 2020, cara, tá aí. Conta pra gente planos do André Gazola em Pirâmide pra 2020. Cara, tem bastante coisa pra rolar. Tem festa minha, sexta-feira agora, All Night Long, quero trazer ela pra cá. Vou fazer All Night Long no Chakra Club, que é um clube que eu tenho muita história, que eu fui residente. Vou tocar no aniversário da Laguna agora, 14 anos, parte 2, que vai estar um festão, né? All Day, Laguna All Day, parte 2. Que sabe que Laguna não tem erro, só aí, coisa linda. Tem o Universo Paralelo, que eu tô me... né? Vai ser uma data muito especial. Ano que vem eu tô planejando minha tour pra Europa pela primeira vez em março, pós-carnaval, né? Pós-carnaval aqui o Brasil morre, ninguém quer saber de nada, então eu vou vazar, né? Melhor coisa. Então tem muita coisa aí pra rolar, né? A gente não pode parar, estamos sempre correndo atrás aí de alguma coisa. Cara, foi um puta prazer bater papo. Bater papo a gente já tinha batido papo de 2 horas no outro programa. Mas receber você pro set, cara, muito obrigado. Seja bem-vindo, pra quem quiser seguir... Pra quem quiser seguir tuas redes sociais... Cara, é André Gazola, só digitar aí, vocês vão achar minhas redes sociais. Cara, muito obrigado a você que tá nos assistindo. Finalmente, André Gazola fazendo DJ set com a gente. E bom, fica à vontade, os decks são seus.
the beat. The beat. Eager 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 the beat. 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 Eager. Yeah.
We're having sex.